Podemos assentar, queridos devotos de Nossa Senhora, para falar de coisas grandes. Jesus se utilizou de uma linguagem de coisas simples: semente, fermento, pássaros, flores, para falar da maior novidade que o Filho de Deus, o Deus feito homem, trouxe aos seres humanos, que é o reino de Deus. Jesus utilizou-se de duas comparações bem próprias de nós, seres humanos. Uma delas é a natureza, as sementes. E a outra coisa é a cozinha, o ato de preparar comida, pão, o alimento mais popular da terra. O nosso Deus ama os seres humanos e ama tudo o que é próprio da gente. Ama-nos tanto que quis fazer uma experiência de ser gente, de ser pessoa por inteiro. Não quis se transformar num fantoche. Ele quis ser gente como nós, semelhante a nós em tudo, como diz as Sagradas Escrituras, menos no pecado. Por isso, o reino de Deus para nosso Senhor é como a semente semeada, não guardada. Toda semente é símbolo de fragilidade. Toda semente é dependente de alguém que a semeie. Toda semente é símbolo de vida. Toda semente é cheia de vida. Por isso mesmo, nós temos nos pássaros os maiores semeadores da floresta. Os maiores, aqueles que mais florestam as nossas matas, são os pássaros. Eles que colhem a semente e semeiam em outros lugares e assim sucessivamente. O reflorestamento de verdade, claro que nós seres humanos podemos colaborar com isso, mas é feito pela própria natureza. É o símbolo dele, são os próprios pássaros, né? Foi isso mesmo que Jesus tentou nos ensinar no Evangelho de hoje. Falar sobre o reino de Deus utilizando-se de uma linguagem simples, como são as sementes. Por 3 vezes na Bíblia, Jesus utilizou a linguagem da semente. A semente não é algo corriqueiro para Jesus, a semente é algo muito especial para ele. Certa vez, para explicar sobre a sua própria morte e ressurreição, o mistério de sua morte, ele disse: se o grão de trigo não morrer, não pode dar fruto. Para falar sobre si mesmo, ele se comparou com a semente. Outra vez, contou a parábola do semeador, que vocês conhecem bem, para falar sobre a importância de evangelizar e de espalhar as sementes boas mundo afora. E por hoje no Evangelho, comparou a menor de todas as sementes para falar da maior de todas as realidades, que é o reino de Deus. Parece um paradoxo. Para falar de coisas grandes e se fazer entender por todos, Jesus se utiliza de uma linguagem simples. Olha, queridos, a semente da mostarda é a menor de todas as sementes. Se nós a puséssemos em nossas mãos, ela quase sumiria, semelhante a um grão de areia. O nosso Deus fala de coisas grandes utilizando-se de coisas simples, porque Deus é simples e ele se manifestou para nós desta forma. Mas não só de semente falou nosso Senhor, ele foi para a cozinha. E por que não, como nos recomendava Santo Inácio de Loyola, nos exercícios inacianos, ele sempre nos pede: imagina a cena do Evangelho. E eu imagino Jesus menino com a sua mamãe e ela preparando o pão. Queridos, o pão dos pobres no tempo de Jesus era o pão sem fermento. Pão com fermento era privilégio de poucos, mas nosso Senhor aprendeu desde menino que bastava um punhadinho, como diz lá em Minas, um punhadinho de fermento em 3 porções de massa para fermentar tudo. O trabalho do fermento, ou seja, a ação do fermento, ela é quase imperceptível, ela é silenciosa. Mas
basta um pouquinho para fazer toda a diferença. O que é que Nosso Senhor está querendo dizer com isso? Que o reino dos céus é feito de gente simples, de gente que trabalha silenciosamente, humildemente. Ele está falando que o reino dos céus é composto de gente pequena com atitudes grandes, com atitudes nobres, com atitudes gentis. Ele está falando que é de pequenos gestos que se conhece o caráter de uma pessoa, a sua idoneidade e a sua honestidade. Não são dos grandes eventos. Tentou nos ensinar isso com sua própria vida, vindo pobre. Enquanto que os judeus até hoje não acreditam na vinda do Messias porque a esperavam de maneira ostensiva. Que ele viesse num carrossel de fogo, um libertador político, revolucionário, e Nosso Senhor veio pobre. Veio simples como um grão de mostarda. Esta linguagem é difícil de nós entendermos, mas os simples, aqueles que se fazem pequenos como Nosso Senhor foi, é capaz de entender sim. Jesus foi um grande amante, observador da natureza. Nós devemos querer sermos como sementes de mostardas, pequenos aos olhos humanos, grandes para Deus. Quando a semente de mostarda cresce, ela se torna grande e os pássaros do céu vêm fazer os seus ninhos. Ao contrário, existem outras sementes grandes que não fazem diferença nenhuma, não são tão geradoras de vida. Eu prefiro ser semente de mostarda do que caroço de abacate, por exemplo. É grande, mas não faz tanta diferença. A comparação de Jesus é muito sábia e nos faz entender que é nas pequenas e silenciosas atitudes que podem surgir as grandes diferenças. A igreja, por exemplo, tem mais de 2000 anos de evangelização, mas ela começou pequenina. Ela começou com 12 pessoas, 12 homens, os 12 apóstolos. Nesses 12 apóstolos, tinha gente mentirosa como Pedro, que jurou amor a Jesus e depois o negou 3 vezes. Tinha gente falsa e mercenária como Judas, que o traiu por 30 moedas de prata. Tinha gente orgulhosa, vaidosa, que queria sempre os primeiros lugares, como Tiago e João. E tinha um bando de 12 homens medrosos, que na hora da cruz fugiam. Só tinha uma mulher, que era sua mãe, aos pés da cruz e de pé. Foi assim que começou a igreja, perseguida, humilhada, cheia de fragilidades. Hoje, a igreja está presente em todo o mundo. E ela tem mais de 2000 anos de evangelização, mas começou pequenina, frágil, medrosa, cheia dos seus pecados. São João Paulo II certa vez afirmou: amemos e defendamos a verdade, mesmo que um dia precisemos voltar a sermos 12. Vou repetir. São João Paulo II dizia isso para nós hoje, igreja aqui no Brasil. Amemos e defendamos a verdade, mesmo que seja preciso que voltemos a ser 12 pessoas. Com isso, o Santo Padre está nos ensinando que nós não somos a igreja das multidões, nós nascemos como o resto de Israel. Uma linguagem bíblica para dizer, nós somos um pequeno, uma pequena porção de fermento que faz a diferença no mundo. É bonito ver a Aparecida cheia, mas nós sabemos que os fazedores da maldade e os que arquitetam o mal são em números maiores do que nós. Nós somos uma pequena porção no mundo cheio de maldades e de tramas e de ofensas aos outros. Nós somos apenas um resto, queridos. É bom que nós tenhamos consciência disso. Nós somos um pequeno rebanho, uma pequena porção de fermento no meio do mundo. Nós somos um pequenino grão de mostarda, mas que Nosso Senhor acredita e que pode fazer toda a diferença.
E para concluir, no ano de 1745, pouco depois do encontro da imagem Nossa Senhora Aparecida, teve um padre chamado Padre Vilela, que ele percebeu que naquele pequeno grupo de senhoras e de homens que estavam se reunindo diante de uma imagem que encontrou-se despedaçada no fundo de um rio, tinha algo especial. Ele olhou para aquele grupo de pessoas e para aquela imagem e disse: tem algo especial ali. Olha o olhar de Deus. É capaz de ver nas pequenas pessoas grandes projetos. E o padre Vilela disse assim: olha, esta imagem é um sinal de Deus. Ela não pode ficar só na casa. E muito menos não pode ficar presa dentro de uma caixa. Ela tem que ter um local público. Foi construída uma pequena choupana. E logo depois, esta basílica começou a ser construída para dar um caráter público àquilo que começou dentro da casa, do rio para a casa de pessoas simples. Os milagres começaram a acontecer, as curas começaram a acontecer e o povo de Deus, vocês, queridos devotos, começaram a perceber e a nos ensinar, enquanto igreja hierárquica, que ali tinha algo especial, algo diferente. O padre Vilela nunca poderia imaginar que aquela pequena choupana no porto de Itaguaçu iria se tornar o maior santuário mariano do planeta. Ele jamais poderia imaginar que aquele pequeno grão de mostarda poderia se tornar no maior fenômeno católico que só se explica pela simplicidade. O que é que explica Aparecida? É isso. Deus gosta das coisas simples. E Aparecida começou pequenina, por 3 pescadores e a fé no coração do povo. E Aparecida continua simples, porque como diz o poeta, quem chega aqui não precisa saber rezar. Basta saber olhar. Não precisa falar. Não precisa declamar, basta saber olhar. E como Deus é simples, Ele entende até os nossos olhares. A mãe de Jesus também, a nossa comunicação com ela é pelo olhar. Olhar de filho para mãe, esta comunicação mais perfeita e mais bonita que existe. Por isso, queridos, e aqui concluo mesmo, com um conselho para mim, para vocês e para o Brasil que nos assiste. Pense grande, pense sempre grande em tudo que você for fazer, mas comece pequeno, comece bem pequenino, simples, e acredite também nos pequenos, acredite em todo projeto pequeno e em toda pessoa pequena, mesmo que os sonhos sejam grandes, dê oportunidade a quem é pequeno, você não vai se arrepender. Com certeza Deus está sempre do lado do grão de mostarda, do fermento que cresce imperceptível. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Amém.